Fala, gaveteiros e gaveteiras, eu acho que a gente não precisa mais se apresentar. Por quê? Porque eu já tô me sentindo no hall da fama. Sério? Começa agora o programa 6,5 do Tapa na Gaveta, Bruno Raponi. 6.5 Plus. Verdade, desculpa, eu pronunciei errado, porque o set tá gravado, mas tá muito longo pra editar. Tá difícil, gente. Tá faltando tempo. Tá difícil, então a gente vai fazer um curtinhas aqui, só pra vocês não ficarem com muita saudade da gente. Mas hoje o programa é muito especial, porque tem um convidado mais especial ainda, Bruno Raponi. Muito especial. E a gente vai homenageá-lo, porque é a semana do aniversário dele. Ele foi vacinado nessa semana, assim como o pai do Raponi. Meu pai, grande fã do canal, com certeza essa hora ele tá vendo esse programa aqui, ó. Pode soltar a imagem dele vendo o programa. Certeza que ele tá vendo. Maravilhoso. Tirou ali a defesa. Aí o América ali bate na velocidade. Olha que o Vergara pelo meio, hein? Cuidado com ele. Vem É isso aí, o Bigode tá vendo e o Russão tá gravando com a gente, já que ele está aqui no QG hoje. Ele é um convidado especialíssimo. Russão, por favor. Vem cá. Senta aqui o Sérgio! Como você E está? aí, pessoal? Tá tudo bem com você, Russão? Tudo certo? Por enquanto está. Por enquanto, tá preocupado? Qual que é a sua Não, preocupação? é as suas perguntas que vocês vão fazer. Vai ter pergunta hoje? Imagina. Eu não sabia que ia ter pergunta hoje. Vacinado, tranquilo? Tranquilo. Então beleza, eu vou falar uma coisa, Raponi. Russão! Quando você vai cortar o cabelo, você pede só pra ele dar aquela cortada ou pica atrás? Só daquela cortada. Olha a risadinha dele. Olha a risadinha. Russão, cachorro que late em água, late em terra? Sim, Late em terra? não sei. Russão! Se eu te pedir uma vitamina, você bate a minha com leite? Sim ou não? Eu não faço vitamina nem. Russão, eu ia cozinhar um ovo, mas quando eu abri o ovo tinha um pinto dentro. Tem problema se eu cozinhar com o pinto dentro? Não é essa, né? Ó, eu ia cozinhar um ovo, mas quando fui abrir o ovo saiu um pinto. Tem problema se eu cozinho com o pinto dentro? Eu acho que tem. Você ri antes. Eu ia de você, eu tô pensando se tem um Caralho. pinto dentro, tem alguma coisa com o pinto Pinto dentro, aí cozinha com pinto dentro. Isso aí. Próxima pergunta. Fala agora, você vai. Russão! Fala, meu Deus do céu. Você tem uma cadela que chama na bunda Uma cadela que chama na bunda, e aí? e você precisa atravessar um rio. Você deixa na bunda. Puta, esqueci. Vou atravessar Na o moral, labirinto, você né? deixa na bunda? Você deixa na bunda ou leva na bunda? Nossa, Nenhum dos dois. Nem levo na bunda, nem dou na bunda. nem levo na bunda e nem dou na O que bunda. você faz com a bunda? Ah, sei lá, eu que eu faço com ela. Fala. Russão, Não. em toca de cobra, tatu caminha dentro? Em toca de cobra, Tatu caminha dentro? nunca. Nunca? Nem um pouquinho? Mas não de jeito nenhum. Coitado dos tatus, pelo amor de Deus. É Caramba. triste, né? É louco. Russão! Tô com fome. Sim. Quero leite. Vou comprar uma pizza grande. Dá pra vir te comer? Não, Nem de 10? jeito nenhum. Nem 10? Nem 10. Nem 5? Mas nunca vai deixar a pizza só pra mim. Sabe que você tá perdendo. Deixa só a pizza pra mim. Russão. Russão! Russão? Quem nasce em Pernambuco é pernambucano. Sim. E quem nasce em Tilambuco? Não vou falar, não. Tilambu? Tilambu? Não. Tilambucano. Tilambucano? Tem que responder Tilambucano. Tilambucano não. Tilambucano não tem nada a ver. Vai. Russão, Ah, se eu fizer um churrasco hoje, que o como fez, né? eu posso entrar com a linguiça? De jeito nenhum.
Não. Você prefere o quê? Churrasco. E esse foi o quadro. Pergunta pro Wilson. Vamos fazer mais um quadro rápido agora de degustação de cerveja para você que é cervejeiro. Eu já antecipo que eu odeio essas brejas aí, IPA, Pale Ale, J Ale, India Ale. IPA. Eu não gosto dessas coisas não. Opa. Você gosta? Porra, caralho, eu gosto muito. Eu não gosto. Eu gosto da minha Heineken, que eu não sei nem decifrar no desafio das cervejas às cegas. Gosta tanto que nem lembro o gosto. Mas só 2 é pouco, e como estamos aqui hoje em comunidade, Quê? em família, está conosco meu irmão, pela primeira vez nesse canal, Bife! Olha esse rostinho lindo, participando do canal, até que vi um rostinho lindo, E maravilhoso. o Gabriel vai mostrar aqui, ó, o dom dele. Qual que é? Qual que é o seu dom? Eu tenho dom? Aquela imitação? Mickey! A gente tem 7 cervejas diferentes, de nacionalidades diferentes. A Mariana, vulga minha esposa, vai pegar as brejas pra gente, vai abrir e vai mostrar agora, que nem agora ela vai fazer agora. E a gente vai fazer um pódio, Isso. simulando uma Olimpíada. Eu Qual vou- é a cerveja mais gostosa? Qual cerveja de nacionalidade X? A nota a gente vai dar de 0 a 10 pra breja mais gostosa. Mas a gente vai saber qual que é o... Vai saber, não é nas cegas não. É cheirosa, certamente. Cheirosa. Ah. Acho que é cheirosa. Mariana, essa daí é da onde? Cerveja. Espanha, não é? Sim, Espanha. Qual é o nome? Abre aqui, Espanha, sim, abre aqui. maestra. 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 Zero. Cara, não é ruim. Pra mim aqui foi zero. Não é ruim. Tem que provar tudo? Lógico, cara. Fudeu, nossa, eu vou sair... Ah, vira isso aí, Mickey. Vira isso aí, Mickey. Acho que eu apareci aqui, a gente comprou todas essas brejas aqui. Eu posso? É o Michael Jackson agora. Do nada o Mickey virou o Michael Jackson. É o mesmo tom. As brejas... Seu cu. Gabriel, qual a sua nota pra essa cerveja espanhola? Gabriel não existe nesse quadro. Ah, Bife. é bife. Qual a nota pra cerveja espanhola? Mano, olha, pelo gosto de tabaco no fundo ali, sabe? Aquele, não sei, eu senti um gostinho assim, eu daria uma nota 5. 5! Eu dou nota 6, porque eu acho que 5 já é mediana pra ruim. É É verdade. exatamente isso também. Eu posso dar minha nota? Pode dar sua nota. Nota 7 pra essa cerveja espanhola. Pra mim, surpreendeu bastante, cara. Eu curti. The Next Beer? Reino Unido. Wexford. Tabaco. Irish style. É 5, mano! Cara, que... Nossa, Cor eu é quero essa? tomar isso, mano. Mano, na real, vocês estão Como ligados que é o aquela nome disso aí? cerveja do Wexford. Star Wars? Wexford. Cerveja da onde, Wexford. Gabriel? Harry Potter, tá ligado aquela cerveja? Não parece Cerveja manteigada. Mano, Olha a cor disso, velho. Ô, tá bem turva, mano. Based on a traditional Irish recipe. Qual que é o nome daquele chá do Rio de Janeiro lá? O chá do Rio? Juro, parece É chá, famosão. velho. Qual que é o nome daquele chá Não do Rio parece chá, famosão? mano. É malte? Não Se sei. a gente fosse pontuar todas as características Nossa, de uma mano. cerveja, força nessa tá 0. Nossa, tá... Porque ela é xoxa, Pô, é pior que tá em pava, é velho. xoxa. Parece que tá sem gás. Mano, parece que... Sei que ela tem. É bem Tem- ruim. Tem que acabar de Ela é rolou, xoxa, ela é Tem que xoxa. acabar isso daqui, Vai, produção. Gabriel, vai. Agora vem a nota pra cerveja do Reino Unido. Gabriel, que nota você dá pra ela? Esse chá aí, eu dou nota 2. Tá? Chá? Esse chá. Rafael, sua nota pra cerveja da Inglaterra? Ela não tem impacto. Falta um sambalelê. Só como ela falta mais... Sabe, Como que é? aquele gol do Ronaldinho de falta na Inglaterra em 2002? Ronaldinho, Gilberto Silva e Rivaldo. Ronaldinho Gaúcho cobrou direto pro gol! Como essa cerveja não tem esse Golaço. ai, sabe? Eu dou 5. Rapone, nota 3. Cerveja Caralho, foi estranhíssima, o filme cara. mais gostoso dessa breja. Terceira cerveja. Próxima, Mariana, qual é? Essa é pela Cusquinha. garrafa, essa é pelo Peru. Perro. Peruano. Cerveja peruana. Mi hermano es palmeirense, sí. No es tan fanático como yo y el Rapones. Pero que nosotros aquí, nosotros dos, no Coelho, no, nosotros Qual dos, coecho? tenemos mucha gracia Hemos tentado mucho y no ha conseguido meterle gol. de verle una partida de Palmeiras en Perú, ¿sí? Sim, nunca viste Nunca vi. um partido lá em Peru? Infelizmente no. Vamos degustar a cerveja peruana. Ah, gostei demais. Vai tomar no cu. Gostei demais. Mano, da hora. Caralho! Peru,
Daqui, deixa eu ver. Quem é? Cerveja quem tem? Cusquenha do Peru. Maravilhosa. Não, errei. Ele fez o Michael Jackson. Eu acho que ela tem muito Volta, gás, não volta. para de voltar. Vai, vale a nota quebrada? Claro, não sei se... Vale nota quebrada? Claro, lógico que vale a nota quebrada. Vale, então eu vou dar muito sincero 9,5. Bom, Bem, você acha que essa aqui, quanto que é? Qual que é a sua nota da Se a Papai Estela Noel? é sua 10, essa é sua? Então, eu acho que ela é minha 8,5. 8,5. Boa nota, boa nota. A minha nota pra cerveja peruana é 9. Boa. Próxima cerveja! Premiada Mariana. em World Beers Award Germany Silver. É uma cerveja alemã. Alemanha. É, tá o Ozzy e o Rapaz, Schweinsteiger. Erd Firschs Urpils Cabraú. É. Eu ia falar gritando e bravo. Casbrau Express! Chega no bar e pede uma dessa. Como é que seria? Por favor, senhor garçom, me veja um Casbrau Express! Como que é garçom em russo? Ai, mas tá Saiu dando alguma chinês, irmão. Amor. Peraí, Nossa, que foda. Os Nossa, eu gostei Vocês dessa daqui? cerveja aí. Gostei. Deixa eu pegar um pouquinho. Bate, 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 bate. 1, 2, 3 e... Peraí. Peraí. Como que é garçom em russo? Como que é garçom em russo? Vamos brindar a cerveja alemã? Bem cerveja alemã. Weinsheimhaben. É leve, o cheiro é leve. O cheiro é leve. O cheiro é leve. Eu dou 8. Aquela Eu inglesa dou lá, oito. nossa, Eu dou nojenta. oito. Essa daí tá, tipo, mano, nível a Peru, eu acho que tá um 8 mesmo. Eu acho que é 8. Ela é um pouquinho abaixo da Essa peruana. aqui pra mim é 8,5. Cerveja alemã 8,5. Próxima cerveja. Pior Que que país ela- é essa? qual Que que é país essa? é essa? Bélgica. Tem pouco aqui, velho, tem pouco. Ô, gente, será que é só eu que bebo? Será que é só eu que tô bebendo? Não, Rafael. Qual que é o nome dela, mano? Witch Maniacs. Witch Maniacs. Brinde, cerveja dela? A melhor a gente brindou, porra. Nossa, mano. Ela parece uma IPA tipo Edgar, que vai quebrando o sabor. Mano, Ela é muito boa. ela pega a mesma Não, referência. peraí, Qual que a que é? gente tem agora um especialista que eu não sabia. Sommelier. Sommelier de cerveja. Sommelier de cerveja, ela parece mais, vai quebrando o sabor. Qual que é o nome dele? Ah, teu cu. Que é cedo. Pescocinho, cabeça, pescocinho, cabeça, pescocinho, cabeça, pescocinho, cabeça. Rapaz, Eu conheço seu filho. Ele é laranja e tem uma nadadeira que é menor que a outra. eu não sei a nota. Cerveja belga, dá sua nota. Eu não sei. Deixa eu dar, eu quero dar por último essa. Nota para a cerveja belga, Gabriel. 7. Nota para a cerveja belga, Bruno. 8. Nota para a cerveja belga, Rafael Christoph. Eu tô bêbado, desculpa, velho. 8,5. 8,5. 8,5. Mas, tá bom. Mari, qual que é essa cerveja? Nossa, mano. Brasil. Brasil! Viu? Brazilian Beer. Como chama? Hope Damage. Cerveja forte, escura, tipo Imperial IPA. Escura. Mano, Nossa, a produção já tomou e falou. a produção já deixou com medo. Nossa, mano. Mano, é uma mistura de coentro com... Como é o nome mesmo? Hot o quê? Damage. Hot Damage. Hope? Aqui, ó, tá ali. Hope, é isso. Hope Damage? Isso. Hope Damage. Então, Rafael, dá sua nota aí pra É, cerveja mano, Hope Damage Eu não do vou Brasil. desmerecer, não vou. 0 e 1, acho que é muito escroto. Eu vou dar 3. Eu tinha pensado 2, eu vou dar 3. Pelo Gabriel, cheiro, sua pelo nota cheiro pra é cerveja brasileira aí, Hope Damage. É muito cheiroso, muito. Mano, de verdade, ela tem. Mas não é cheio dá de pra cerveja, sentir todos velho. os gostos que. Todos os gostos dos Ah, ingredientes. cala a boca, lógico que É não sério, não dá, mano. Dá Não, pra tem o quê? sentir Tem o quê? maracujá. Mexerica, Deixa ele maracujá, falar. melão. Deixa ele falar. Pinhão, tem pinhão nessa cerveja, velho. É uma festa junina. Não, É uma festa não, mano. Tem fogaça nessa cerveja. Tem uma festa O junina. pior que dá pra. Fala, mano, fala. mesmo pela bagunça que é essa cerveja, dá pra sentir os gostos. É, pela mas primeira não é vez nada a- demais, velho. Não, O bagulho, deixa eu eu acho que eu gravar. daria no máximo um 6. A nota dessa mano. cerveja aqui brasileira é nota 4. É. Olha esse gole, olha esse gole. Vai dar um zoom que eu tô ligado, né? Na hora do gole. Mas misturou muito os sabores e ficou uma coisa muito forte. A A última cerveja agora. Última cerveja.
argentina. Cerveja argentina? Na moral, essa birrinha aí de Não dá. Brasil, foi mal. Brasil e Argentina é do Galvão, porque a Argentina é maravilhoso. Última cerveja de nuestros hermanos. Los hermanitos! Nuestros hermanos argentinos. Parece a Zillertal. Do Uruguai, Zillertal do Uruguai. Não tem cheiro de Skol, não? Ah, eu gostei demais. Tem cheiro de Skol pra mim. Ah, eu gostei pra caralho dessa cerveja. Eu gostei de você. Eu gostei de você. É realmente muito boa, mas a peruana, pra mim, ganhou. Muito bem. Pra mim, a peruana é 9,5. Segura o troféu. Pra mim, essa aqui é 9,5, porque, mano, ela é muito boa. Patagônia é 9. Tá. Pra mim também, a melhor é a peruana. Posso pegar o seu troféu? Essa cerveja argentina é maravilhosa. Nota do Bruno Raponi pra cerveja argentina: 8,5. Pra mim, pega o troféu pra Patagônia aí, mano. É 9,5 isso daqui pra mim. Bom, como a gente não calculou, tá aparecendo... Vou ver pra cá. Ai. Nesse tá momento aparecendo não tem aqui, como tá fazer um aparecendo cálculo. aqui, peraí. Tira, sai. Tá Ai, Não, aparecendo bota aqui, ó. bota aqui, bota aqui. Aqui, ó. Bota aí. Isso, Aqui, o ó. placar da pontuação total. Bom, eu acho que é isso. Hoje o programa curtinho, programa 6,5. Mano, sério, eu quero mijar muito. Encerra esse caralho desse quadro. Vamos! Galera, se faltou alguma breja, por favor, coloque nos comentários. E fazer o que, Gabriel? Seguir o canal. Tem que dar aquele like Tem que também, dar né, aquele galera? like, seguir o canal e é isso, gente. Galera, é isso. Muito obrigado por você ver esse vídeo. E aqui, meu irmão, é tapa na gaveta. 1, 2, 3. Tapa na gaveta! Sério, esse...